Papa Mateo, Papa Mike, decolando, pista 1, meia, esquerda, tráfego fechado.
Operação Sierra Delta Bravo Papa. Santa Papa Hotel Papa Mike. Está na base de pista 16.
Papa, Papa, Hotel, Papa, Mike, arremetendo.
Bravo, Papa. Papa, Papa, Hotel, Papa, Mike. Está na perna do vento, pista 3, 4. Bravo, Papa, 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 Hotel, Papa, Mike.
Papa Hotel, Papa Mike, está na final, pista 1-6, pouso com parada total.